Vamos falar do uso funcional da toxina botulínica Botox. A toxina botulínica é muito utilizada também para bruxismo, que é o paciente que duerme apretando os dentes. Consequentemente, este músculo se hipertrofia, se vuelve maior e isso molesta essa pressão com frequência. Podemos fazer toxina para relaxar essa musculatura. E muitas vezes temos um efeito estético consequente a isso, que é um adelgaçamento do rosto. Então, se você duerme bruxando, sente esse dolor e sente que esse musculito já está mais gordito, digamos assim, consulta do médico dermatólogo, porque te pode aplicar Botox e melhorar essa condição.